Estamos aqui no segundo dia do Fórum Panrotas e vamos conversar com a Carolina Sagiraro, que é da MAPI, consultoria especializada em hospitalidade. Carol, então, mais uma pesquisa que vocês fazem, né, sempre com boas informações para o pessoal de hospitalidade. E eu queria ouvir de você um pouquinho do que vocês detectaram como tendências da hotelaria para 2014. Bom, a principal tendência que nós identificamos é o que a gente está chamando de alivia aí, né? São produtos e serviços que facilitem a vida dos hóspedes. Então nós temos, por exemplo, uma situação de gastronomia em que os chefes de cozinha preparam as receitas, fazem todo o porcionamento e mandam para a tua casa e você só finaliza e é o grande chefe. Né? Na hotelaria a gente precisa repensar os nossos processos, fazer com que eles sejam mais simples. Então não faz sentido o hóspede preencher FNRH dando dados já na reserva, ou a gente presta um desserviço ao hóspede quando a gente faz ele ir trocar um cartão pela toalha, né? A gente precisa facilitar a vida do cliente, isso é a principal tendência. Ótimo. E outra coisa que eu acho que facilita bem é essa questão das OTAs, né? Então o pessoal faz reserva pela internet, mas vocês também detectaram aí que eles pesquisam, mas nem sempre fazem a reserva. Conta um pouquinho pra gente. É, o que a gente observa é que o cliente conhece as OTAs e vai buscar informação sobre os hotéis nas OTAs, mas acaba preferindo o próprio site do hotel para fazer a reserva. Então, na verdade, acaba sendo um canal de marketing, um efeito cartaz da presença nas OTAs. Muito bom. E tem alguma pesquisa mais vindo por aí? Certamente. Esse ano a gente vai fazer mais uma e vocês, com certeza, terão essa exclusividade em algum momento.